Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal do IMET e vamos falar sobre a previsão do tempo para hoje. Aqui estamos com a imagem satélite, já mostra aí bastante estabilidades atuando, principalmente na região norte e também aqui numa faixa da região sul. Na região norte, aqui no sul do Pará, boa parte do Amazonas, norte de Rondônia e já aqui nessa região atuando principalmente no Paraná e Santa Catarina, proporcionando aí ao longo desta madrugada já chuvas com volumes significativos, pelo menos no Paraná. E em boa faixa do país, ainda estamos com a presença dessa massa de ar seco e quente, que proporciona calor e baixa umidade, principalmente na parte da tarde. Em relação ao acumulado de chuva diária por dia, o modelo aí mostra chuvas bem localizadas, aquelas chuvas com volumes significativos em forma de pancadas de chuva, trovoadas isoladas e por vezes rajadas de vento. Chuvas essas expressivas mais localizadas aqui no norte de Roraima, aqui no noroeste do Amazonas e também no sudoeste do Pará. Entretanto, não se descarta chuvas praticamente aqui nessa faixa norte do Amapá, boa parte do Pará, Amazonas e até no Acre, mas são chuvas mais localizadas e com volumes não muito significativos. Na região Nordeste ainda prevalece uma nebulosidade na parte da tarde nessa faixa litorânea, mas em boa parte do interior vai prevalecer aí um tempo com poucas nuvens. Já no oeste do Maranhão, temos assim uma possibilidade de chuvas isoladas, mas ainda assim sem volumes significativos de chuva. E já na grande parte central do país, quando se olha centro-oeste, interior da região nordeste, boa parte da região sudeste, prevalece essa massa de ar seco com poucas nuvens. Temperatura e calor se espera na parte da tarde, mas sem chuvas no decorrer do dia. Em relação à região sul, em função do sistema de baixa pressão, já proporcionou chuvas aí na madrugada, tanto em Santa Catarina como no Paraná, e ao longo do dia ainda vai prevalecer chuvas em boa parte do Paraná e nessa pequena faixa aqui no nordeste de Santa Catarina. Ainda assim, nessa faixa leste vão ser com volumes não muito significativos e com chuvas isoladas. E nas demais áreas que envolvem Rio Grande do Sul e boa parte de Santa Catarina, vai prevalecer um dia aí com poucas nuvens, sem possibilidades de chuva. Em relação à atuação dessa massa de ar seco e quente que está prevalecendo, característica do inverno, teremos ainda mais um dia quente. Ontem tivemos temperaturas em torno de 40 graus e também baixa umidade, chegamos até a umidades abaixo de 12%. E hoje também vai prevalecer. Estamos aqui com o mapa da temperatura máxima e praticamente boa parte do país. Não só o centro-sul, mas chegando aqui do noroeste de São Paulo até o norte do país, temperaturas elevadas, principalmente aqui em Mato Grosso, Goiás, Tocantins, oeste, sul do Piauí, oeste da Bahia e oeste de Minas Gerais. As temperaturas elevadas aí, alguns pontos chegando até a 40 graus. Já a umidade também na parte central prevalecendo. Temos temperaturas elevadas e baixas umidades na parte da tarde. E em foco em especial, principalmente nessa faixa que envolve aqui todo o centro e leste de Mato Grosso, praticamente todo do Goiás, Distrito Federal, sul de Tocantins, oeste, de Minas Gerais. Muita atenção que a umidade estará aí abaixo dos seus 15%, e segundo a OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, abaixo de 12%, já é aviso emergencial. Portanto, muito cuidado na parte da tarde, principalmente aí a partir das 12 até as 17 horas, evitem atividades físicas ou mesmo transitarem. E se tiver que transitarem, estejam hidratados e protegidos, porque hoje é mais um dia quente e mais um dia seco aqui em boa parte do país.